Fevereiro tinha Rio Rua Sinha, Timor-Leste saiu na membro permanente Organização Comércio Mundial. E o fulano de dezembro, tinha Rio Rua Sinha, Organização Comércio Mundial, criou na Grupo Trabalho Ida para a Adesão Timor-Leste, no Fona, para o país, no Estatuto Observador, e a Loro Nida, fulano de outubro, tinha Rio Rua Rua Nulo, e a Soromuto da Huluk, Timor-Leste, apresenta um memorando Ida com o regime comércio externo. No é vice-primeiro-ministro, ministro-coordenador dos assuntos econômicos e ministro do turismo e ambiente, Francisco Calboari Laihateten, e a Loro Rua Fulano Fevereiro, tinha Rio Rua Rua Senhat, Timor-Leste, beleçaiu na membro permanente Organização Comércio Mundial. Relatava presidente do Parlamento no Mosba Mombó, Cata Timor-Leste, foi Nadal, que está na novidades e da Macdia que teve, e tem a adesão da WTO fixona e a dia 26 de Fevereiro. Organização Mundial Comércio no dar Organização IDNB trata a regra comercial entre a nação Síria, o objetivo é garantir a atividade comercial Síria lá de forma livre no tuir previsão. Adriano Verdial, Rafael dos Reis, GMN.